Olá a todos, sejam bem-vindos ao canal. Hoje eu trago para vocês não um equipamento, mas sim um alimento de sobrevivência aí da SOS Vita. Deixa eu ajustar aqui. SOS Vita, ações de sobrevivência. Vou mostrar um pouquinho para vocês o que vem dentro desse pacote. Eu já consumo já há algum tempo esse alimento. Esse alimento aqui de sobrevivência, não com muita frequência, mas quando eu vou nos meus acampamentos ou em algum tipo de aventura, eu consumo ele porque é um alimento rápido. Eu comprei esse pacote. Cada pacote desse aqui custa aproximadamente R$ 10. Eu não sei hoje, porque já faz mais de um ano que eu comprei ele, mas eu paguei R$ 10 nesse pacote. E dentro desse pacote vem seis, mais ou menos, uma espécie de cápsula que vem dentro desse pacote. São seis como se fossem paçocas gigantes de sobrevivência. Esse pacote pesa aproximadamente aí 500 gramas, total de 10 mil KJ. Eu não sei o que significa isso em termos de calorias. É uma empresa aí brasileira que fica em São Paulo. Eu vou deixar na descrição do vídeo as informações sobre essa empresa, SOS Vita. Traz empinado, é um pacote muito bem fechado, muito bem lacrado. Eu já abri esse pacote, né? Como vocês podem ver, vou mostrar para vocês. As embalagens vêm desse jeito. Aqui está escrito a mesma coisa, SOS Vita, né? A empresa. É muito bem lacrado, esses pacotinhos de alumínio. Aqui vai escrito as instruções, né? Em inglês e em português. Comer cada um desse daqui em até 24 horas, em pequenos pedaços, mastigar bem, se necessário, racionar esse produto. Ele não é muito grande, é um tamanho aí razoável, embalado aí em dupla camada, nesse envelope de alumínio. Eu creio que, como vem seis dentro do pacote maior, que seria esse aqui. Aqui está escrito também que é uma alimentação para um homem por dia. Ou seja, as recomendações dele ou deles é que você consuma nesse pacote seis cápsulas dessa no dia, um dia inteiro. Então seis daria dois aí em cada refeição, duas cápsulas. Dois no café da manhã, duas no almoço e duas na janta. Se você preferir racionar, você pode racionar. E eu digo para vocês, se vocês não gastarem tanta energia, tanto esforço físico, vocês conseguem consumir um por dia, em cada refeição. Aí você consegue ter aí por mais tempo esse alimento. Eu vou mostrar para vocês como é que ele é por dentro. Aqui tem um demonstrativo onde você deve cortar, mas na verdade não é aqui porque ele é lacrado nessa parte onde está a tesoura, o desenho da tesoura. Tem duas faixas aqui que é o sistema de lacramento que eles fazem, muito bem lacrado. Eu vou mostrar para vocês onde que tem que cortar abaixo dessas duas demarcações. Vou cortar aqui. Cortando aqui. A propósito, essa faca que vocês estão vendo é uma das primeiras Super Tanto que eu projetei. Um dia eu comento melhor ou faço um vídeo falando sobre ela. Bom, vamos aqui no envelope. Você abre.
na parte de cima, né? Tomando cuidado porque ele é uma espécie de paçoca gigante. Então ele esfarela um pouco fácil. A consistência dele é um pouco mais resistente aí que uma paçoca. Mas ele lembra bem uma paçoca gigante. Vou tentar tirar aqui. Você pode esmagar para comer em farelo ou pode comer em pedaços mesmo. Mas eu prefiro comer em pedaços. Na mão mesmo, como você preferir. Mas ele faz assim uma certa farelado aí. Aí sobra o farofa dentro aí. Ele é dessa maneira, como vocês podem ver. Tem que tomar cuidado aí para manusear. Eu gostei bastante desse alimento. Desculpe o foco aí. Se o foco estiver meio desajustado. Aí. Eu achei muito gostoso. Lembra farinha láctea. Não dá sede. Não é aquela coisa que você precisa logo de água. Mas se você comer muitos desse, você é lógico que vai ter que tomar água, porque ele é seco. É, lembra também o gosto de bolacha Bono de doce de leite. Mas é muito interessante e é bem prático de levar nos acampamentos. Bem gostoso. Você comendo um desses dá vontade de comer logo o próximo. Mas é aconselhável aí você comer no máximo dois a cada refeição. Bom, gente, é isso que eu queria mostrar. Um pouco desse alimento sobrevivência da SOS Vita. É bem gostoso, bem energético. Então não dá pra ficar abusando e comendo direto ele. Senão você vai acabar engordando ou tendo algum tipo de problema se você comer em exagero. Só para atividades físicas mesmo, aventuras. Ou quando você tiver nada para comer. Muito bom. A validade dele é de 5 anos aproximadamente. Dentro dessas embalagens, né? 5 anos de validade. Certo, pessoal? Espero que tenham gostado. Se vocês gostaram, curta o vídeo. Se inscreva no canal, que ajuda bastante. E até a próxima.